Wolfie aqui, estranho, vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com a série de Dimensão X. E hoje eu tô aqui com o Pocky. Oi, gente, aqui é a Bibi. Ah, eu sou o Pocky. Oi, tudo bom? Eu sou o Pocky. Hoje você é o Pocky, calma, você é o Pocky, calma. E galera, vocês estão se perguntando, o que, que o dedo tá fazendo aqui? Que tem um dedo pelado aqui? Sim, galera, ele vai morar aqui com a gente também, Pocky. Você escolhe um lugar pra fazer sua casa, fica à vontade aí. Obrigado. Ó, Pocky, aqui você pega coisa pra fazer suas pokebolas aqui, ó. Entra aqui, pega o que você quiser. Beleza. Eu quero pegar uma coisa também, Wolf. O quê? Essa casa aqui pra mim. Que casa? Essa aqui. É do caso, fica à vontade. Ah, é do caso? Pensei que era sua. Não, que era sua. Cadê? Na minha casa de Owiz aqui, ó. Vem ver, vem ver. Deixa eu ver. Olha que bonitinho. Essa aqui? Uhum. Nossa! Aposto que foi o Luiz quem construiu. Foi. Olha isso daqui, Pocky. Aqui é minha coleção de pokebolas, Pocky. Deixa eu ver. Ele já perde, não. Não pega, tu falou, não pega. Eu tenho. Não tem nenhuma pokebola pra te ajudar. Não, eu acho que eu tô quase acabando a minha coleção de pokebolas. Mas, ok, na verdade é, mano. Deixa eu ver quantos que existe. São quantas? Deixa eu ver. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uau, existem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 28. 28? São 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tenho 18, então. Falta 10 ainda. Ainda falta bastante. Falta um qual, velho? Ah, não sei. Depois eu vejo isso daí. Mas eu vou conseguir fazer todas. Você vai ver. Você vai ver. Vou ter. Deve sim. Você vai conseguir. Vou ter até uma Master Ball. Pocky, você tem quantos Pokémon aí, Pocky? Eu tenho 5 Pokémons. 5? Vamos usar uma batalha 5 contra 5? Vamos. Tá, deixa eu pegar mais. Deixa eu ver se eu tenho aqui mais algum outro. Eu acho que eu tinha um. Que leva mais ou menos os pokémons, Pocky? 26, 23, 27, 12 e 23. Meu Deus, Pocky. Tá, deixa eu. Vai de 6, Wolf. Tá, deixa eu deixar os pokémons. Deixa eu ver como uso mais de boinhas. Nossa, sabe, eu fiquei muito triste, Wolf. O quê? Porque eu tinha achado um pokémon mó bonitinho, igualzinho o Luiz, era um viadinho. Aí. Ele pegou e bugou e sumiu. Aí duplicou o outro Pokémon. Ai, ai. É o. É na Dare. Ah, eu não lembro como é o nome daquele Pokémon. É da horinha até ele. Vai, Pocky, eu peguei Pokémon fraco, vai. Ah, eu também peguei. Vai. Vamos lá, vai. Nossa, o cara já spawnou um. Meu Deus. Vamos ver então. Mano! Aceita, Pocky, vamos ver o que o Pocky. Pikachu, velho. Pikachu já foi. Mano. Wolf, não força a nossa amizade. Vamos ver o que ele vai mandar agora. Vamos lá, vamos lá. Meu Deus. Se eu conseguisse spawnar um Pokémon. Vai, Pocky. Ai, não tá dando. Ah, agora deu. Tá. Meu Deus, eu tô ferrado. Vai, o que você vai escrever? O que ele vai escrever? O Arthur, level 27. Mano, você tá com um Pokémon nível 39? Nossa. Acho que ele me mata ainda. Deve matar. Já fica queimado, né, Pocky? Nossa, velho. Mano, eu simplesmente não tenho mais pokémons bons. Pocky, olha isso. A gente vai ter que melhorar esse negócio, hein, Pocky? Mas eu não. É, realmente vai ter mesmo. Larvitar. Eu não sei que o Larvitar é bom. Nossa senhora! Nossa, eu vou usar. Que isso? Um Punch Riz. Ah, ferrou, mano. Vai ser só um tapa, velho. Não vai. Não? Não. Nossa, eu tô usando esse. Não vai. Ai, não! Nada! Nossa, olha isso! Um Sentries. Ah, velho! Wolf, não vale, mano! Você coloca um Pokémon nível 60 mil? É level 39 só, Pocky. É, e o meu é. Meus Pokémons, o nível mais alto é 27, ainda é o Arthur. Eu vou te dar um Pokémon aqui, Pocky, ó. Da qual? Calma aí, deixa eu vir aqui. Vou te dar um Punch Riz. Vou te dar meu Tiranitar, vou dar assim. Dá o Tiranitar, vai. O que eu posso te dar aqui, Pocky? Deixa eu ver. Ó, pega esse aqui pra você, ó. Qual? Ó, ele é level 20 e pouco, só que ele é muito bom, Pocky. Deixa eu ver. Machup? Ele é muito bom esse Machup, juro. O caso, eu já vi. O caso que me deu, ele é muito bom, muito forte, juro, muito forte. Deixa eu ver, Machup. Ele tem ataques muito bons, velho, juro. Deixa eu ver. Olha que bonitinho! E ele tem ataque muito bom, então use com sabedoria. Até te daria o meu Heracross, mas eu tô treinando ele pra ganhar do Luiz, então. Desculpa. Heracross? É, porque o Luiz tá muito forte com o Heracross dele. Ah, eu vi, o Luiz tá com os Pokémon nível mó alto, velho. Só que eu ganhei dele, né, dedo? Você ganhou do Luiz? Uhum. Que é isso? Oh, pega! Não sei, 45?
Será? Vamos ver se eu consigo pegar. Vai, joga uma outra ponta. Ele me arrebentou, velho. Nossa. Vai, Wolf. Vai, Scyther. Mano. Caraca, hein? Já foi melhor, hein? Vai, Water Gun. Nossa, ele vai arrebentar meu time inteiro. Caraca! Mano, agora... Já perde, né, Wolf? Agora ganhei que do Luiz, mas não ganhei do Charizard. Agora que eu queria estar com... Mano... Agora que eu queria estar com o meu coisa, velho. Com o meu Tirantar aqui, velho. Nossa. Vai. Eu nunca tive de nada, não. Vai, tenta jogar Pokébola, sei lá. Não vai pegar, eu acho. Olha lá, arrebentou. Ih! Matei! Matou. Meu Gravel matou! Matou. Caraca, matou, mano. Meu... Mano, ele aprendeu um ataque muito bom. Meu Deus. Nossa, Poké. Juro, com esse ataque, você não tá ligado. Você não tá ligado o ataque que eu ganhei. Você não tá ligado. Que ataque que é? Mano, tipo assim, geralmente tem o tipo power ali, tá ligado? Do ataque. Tipo, geralmente é 80. Sabe quanto que tem de power essa coisa? 120? 200, velho. Caraca! Nossa, deve ser muito forte isso. Nossa. Eu não vou x1 com você não, Wolf. Nossa. Pô, quem vai me ajudar a fazer um negócio aqui, ó? Ajudar o quê? Ó, eu vou trocar com você, você cancela quando ele for evoluir, tá bom? Tá bom. Então vai, ó. Cancela, porque eu quero ver ele evoluindo, vai. Tá. Vai, red. Red. Vai, trade. Evoluiu? Não. Não começou a evoluir? Não. Então devolve ele aqui. Tá, deixa eu devolver. Nossa, então o que será? Pessoal, se alguém souber com que item ele evolui o coisa... Ah, vai evoluir. Tá evoluindo? Tá evoluindo. Nossa, pra mim não evoluiu. Lógico, você é o dedo, tem que voltar vai tomar banho. Tem que voltar pro pai, né, Poké? Deve ser. Vamos ver. Chora pra mim, Wolf. Fica grande, fica golem. Não vai virar golem. Vai virar um golem gigante, vai virar um golem. Não vai. Vai sim, vai ficar gigante. Não vai, vai bugar e vai sumir. Ah, evoluiu, Poké. Deixa eu ver. Ah, evoluiu. Coloca aí. Ele é shine, olha aqui. Ah... Pra mim ele tá bugado. E tem outro Charizard ali, Poké. Cadê? Mata ele com esse Pokémon novo aí, o evoluído. Vamos ver se consigo. Vai. Eu queria pegar um Charizard, velho, na moral. Deixa eu ver... Esse nível 45. Nossa, que tá cheio de Charizard, hein? Nossa, me arrebentou, velho. Chora pro Charizard. Deixa eu pôr o Tiranitar, vai. Mostra pra ele, vai. Nossa, o Tiranitar... Caraca, 60, Wolf! Chora pro Tiranitar. Nossa! Pega ele, Wolf! Será que eu consigo, velho? Vai, consegue! Vai, então vamos. Entrou, nunca te pedi nada! Nunca te pedi nada! Entrou! Ah, entrou! Entrou! Bom, chora pra mim, Poké! Chora pra mim! Nossa, cadê ele? Eu quero ver. Nossa, velho, no Liga 8 eu tinha um Charizard. Tinha? Só que eu quero um Shine, velho. O meu era level 105, acho. Sei lá, alguma coisa assim. Deve ser level 100, porque... 100. Sei lá, 95, na verdade. Deixa eu ver os status aqui. Deixa eu ver o que ele tem de bom aqui. Calma. Moves. Ele tem o Dragon Raid. Esse cara... Ah, tem um ataque ruim. Ah, velho. Tô de fora. Nossa, tem ataque ruim. Vou deixar ele descansando aqui, que só tem ataque ruim. Tá, pô, eu quero pegar outro Pokémon. Vamos atrás. Bora! Vamos atrás, vai. Vem cá. Ai, que bonitinha a tartaruga. Ah, sabe esse Pokémon aqui, Poké? Qual? Esse daqui? A gente fala que é você, eu, Luiz e o Caso. Por quê? Porque parece um dedo. Ah, vá, se ferrar. Eu queria esse pegar... Parece aquele lá, ó. Cadê? Qual? Ah, não tive, perdi de vista. Um que... Snorlax. Snorlax. Aqui o que eu queria. Eu queria pegar um Charmander. Eu quero pegar o Charmander pra treinar ele, velho. Vai. Só de raiva não vai pegar, bugou. Ai. Sumiu. Para de fazer macumba, Poké. Entra. Vai, errou, nada. Não entra. Nunca te pedi nada. Não entra. Mano, você tá fazendo macumba, Poké? Ainda perde a Ultra Ball. Vai, nunca te pedi nada. Entra, Charmander. Peguei, toma. Ah, mano. Toma, Poké. Você não é o zoeiro, Poké. Você quer o Charizard pra você? Quê? Quer o Charizard pra você? Não, eu tô de boa. Valeu. Não quer o Charizard? Não, eu tenho o Charmander. Ah, então não vou te dar mais nada também, não. Não, tá sim. Não, cadê você? Tô aqui na casinha.
Tá, agora eu vou poder treinar o nosso Charmander pra ele ficar com ataque melhor, por isso que é melhor também, galerinha. Eu tenho que treinar o Mudkip e o Charmander por enquanto, que eu quero ter os dois na minha equipe. O Mudkip com um Pokémon de água, e eu não sei se eu vou deixar o Charmander com um Pokémon de fogo, porque a gente vai ter o nosso Volcanoda. Uf, o que acontece se abrir isso aqui nessa casa? Que é isso? Adivinha? Não sei, coloca aí, que é isso? Uma Pandora Box! Sério? Aham. Será que tem um mod da Pandora Box aqui? Tem. Nossa, nem... Ah, não. Por que o Cássio mora comigo, mano? Nossa, é mesmo. Dava pra zoar o Cássio. Nossa, a barra, Cássio. Ainda tem o Nioblo. Ainda tem o Nioblo. Ai, ai. Galerinha, eu vou ficando com esse episódio por aqui, então. A gente conseguiu pegar um Charmander. Aquele Charizard eu vou dar pra alguém. Se alguém quiser na série, comentem nos vídeos dele pra, tipo, que eu dou numa boa, porque ele não veio com ataque bom, não. Então eu vou ficar com o meu Charmander, eu vou treinar ele desde criancinha, eu vou educar ele, para ele dar ataquezinhos bons, e é isso aí, né, Pok? É isso aí. Igual o Mudkip também. E eu também quero ir atrás, de, sei lá, de Eevee, esses negócios, mas nos próximos episódios a gente faz isso, beleza? É. Mas então, é isso aí, galerinha, eu vou ficando com o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, like, favorito, e é isso aí, o canal do Pok tá aí na descrição. Ah, achei que era Shine, velho. Ah, Pok, você me... O que é Shine? Shine é tipo uma cor diferente, tá ligado? Não muda nada no Pokémon, só a cor. E tem um Chilentar gigante aqui que eu vou matar ele. Será que o meu mata? Eu não sei. Será que o meu mata? Vamos ver que leva que ele é. 72, Pok! Caraca! Vamos ver se o meu... Nossa, mata. O tamanho do seu é o tamanho dele. O meu é maior ou ele é maior? Muito maior o seu. Nossa, chora então. Nossa, ele tá andando ainda pra mim aqui. Só que ele me matou, né? Ele te matou. Senhora. Nossa. Já chora pra ele, né, Wolf? Nossa, tô chorando pra ele mesmo. Chora pra... Nossa! Nossa! Por que o dele é mais forte? O ataque dele é mesmo ataque? Mano... Chora, Wolf! Mano... Mano... Chora, Wolf! Mano... Chora pra ele! Chora pro Tiranitar! Ah, mano... Vai, Wolf! Tiranitar OP, velho. Nossa senhora. Mas é isso aí, galera. Um beijo, um abraço e tchau. Tchau.